Opa gente, tudo bom com vocês? Gente, hoje eu vou estar falando uma coisa aqui É só um aviso mesmo, bem rápido Então, por favor, é, vê esse vídeo aqui completo para você saber porque eu tô parando de gravar Galera, eu tô parando de gravar porque, galera, eu comecei a estudar, galera É galera, eu comecei a estudar e eu estudo de manhã e chego 3h50 da tarde Beleza, então eu só vou poder gravar na outra semana. Na outra semana eu vou poder gravar e no sábado também. No domingo, então é eh, se vocês quiserem, eu posso postar um vídeo hoje só que agora ou depois que eu vou para a escola às 7 horas da manhã e volto às 3 e 50 da tarde. E eu também tenho um dever para fazer. Então, se vocês quiserem, eu posso fazer aí de noite ou até agora aqui então então é só esse aviso espero que vocês tenham visto esse vídeo completo é só um aviso mesmo então falou e fui